E como é que é, pessoal? Tudo bem? Estamos aqui de volta para mais um fantástico episódio de F1 24 e desta vez é dia de quê? De qualificação e corrida, pessoal. Por isso, vamos embora. Likes ao nível no vídeo, já sabem. E partiu, ok? Partiu. Eu não vou fazer aqueles treinos livres, como vocês perceberam. Vamos lá. Boas-vindas a Imola, o circuito mais próximo da sede da Ferrari. A escuderia Pois sabe é. o que precisa para reinar nessa pista. Ritmo, hoje é dia de classificação e é um prazer ter vocês conosco. Ok. Vamos embora, malta, que hoje é dia importante. Dia em que a gente vai fazer, ou tentar fazer, uma qualificação como deve ser, ok? Mas é isso que eu espero. Que assim seja. Vai haver corrida, pessoal. O que vai fazer aqui, o que vamos fazer é o seguinte, pessoal. Eu vou fazer apenas uma volta ou duas voltas a fundo e nós vamos diretos para a corrida. Ok, pessoal, agora a gente vamos sair, ok? Tudo pronto. Mecânicos, afastem-se. Estamos prontos para sair. Vai ser apenas uma volta a fundo, é o que eu estou a explicar. Vai ser uma volta que vai definir a minha qualificação para a corrida. Não se preocupem, que a seguir temos corrida. Vamos embora. Caímos para 20º. Calma, preocupa-se. Vou malta, agora é agora, ok? Isso aqui ainda falta 2 minutos e tal para acabar a corrida, quase 3 minutos para acabar a qualificação, peço desculpa. Mas é. Vamos sair agora. Vai começar a qualificação. Let's go! Está tudo em volta rápida, né, velhos?
Ok. Temos quarto lugar. Bom, pessoal, o que é que acontece? Fizemos quarto lugar. Vamos ver o que é que vai acontecer. Se a gente o mantém ou para cá vamos perder para mais alguém. É isso aí, Não. galera. Ficamos por aqui, mas só tá começando. Não perca a largada. Bom, pessoal, estou no ponto da situação. Agora é hora de corrida. E o que é que eu percebi disto? Nós ficámos todos muito próximos, tanto que eu só fiquei a 300 e tal centésimos do tempo da pole, percebe? Provavelmente ali um bocadinho de pista que eu, sem querer, mandei um bocadinho mais do que devia. O que é que acontece? Foi esses milésimos que fizeram com que eu perdesse a pole position e acabasse na quarta colocação. Mas mesmo assim, acho que foi uma qualificação do caraças. Que eu fui sempre rápido, só que faltou ali parte de consideração minha em prol dos erros que eu cometi, que eu tive ali erros que com certeza comprometeram a pole position ou o terceiro lugar, não sei, pode ter comprometido totalmente, porque eu passei um bocadinho por cima do ponto nas chicanes e isso pode ter tirado tanto tempo que me... quando eu fui a terminar a volta que fiz aquela volta sempre a fundo, ok? É quando o que acontece? Eu acabei na quarta posição. Não tive mais setor nenhum em que eu pudesse recuperar tempo para, sei lá, marcar um terceiro lugar, uma pole position inesperadíssima, né? Mas acabou que não aconteceu. Vamos lá, agora é hora de corrida e agora é a hora que tudo se vai decidir. Qualificação é só um bocado, né, malta? Damos as boas. É hora Vamos de lá, ver como os vou abrir. pilotos vão se organizar depois do emocionante treino classificatório de ontem. Carlos Sainz conseguiu a pole com uma volta incrível ontem, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Continuando com o grid, nós temos Verstappen, Ricardo, Estão a ver? O meu Stroll, tempo do o Verstappen é idêntico Fernando praticamente. Alonso, Eriks, Russell, Leclerc, Hamilton, o Oscar Piastri, Albon, Tsunoda, Magnussen, Ocon, Gasly, Hülkenberg, Bottas, Sargent e Guan Yu Zhou. E com as luzes a poucos momentos de se apagarem, é hora de irmos para a pista. E hoje aqui Ok. comigo na cabine dos comentaristas está o homem, o mito, O a nome do circuito lenda, é uma homenagem Anthony Davidson. ao A gente Enzo já e ao sabe de cor Alfredo e Ferrari. salteado o que fazer antes da corrida de hoje, mas e quem pilota? Como são as últimas horas antes da disputa? Olha, nesse caso, a gente sabe que cada piloto tem o seu ritual de preparação. São escolhas muito particulares. Tem quem goste de ouvir música nos fones de ouvido, tem quem prefira sentir a energia do público. Tem pilotos que aproveitam para pegar informações importantes com a equipe e depois tirar um tempo para tentar processar tudo aquilo e usar de forma proativa durante a corrida. E por aí vai. Esses rituais são essenciais para deixar tudo bem sistematizado. A gente acompanha os GPs ano após ano. E fica claro que quanto mais você se garante na sua preparação, menos tensão você sente no ambiente da corrida. Tem razão, né? A equipe está correndo em casa. Todos esperam que você impressione hoje. Bom, pessoal, a estratégia vai ser um bocadinho ousada, porque vai ser médio macio, ok? Como é que estamos aqui, diretor de prova? Epá. O que eu acho, pessoal, é que se calhar o que é que vai acontecer? Eu poderia tentar fazer algo diferente. Era ir de, fazer exatamente a estratégia do Verstappen, porque eu não sei se vou ter carro depois para estar no contra-ataque à Red Bull, percebem? O que vai ter que se calhar acontecer é fazer exatamente a mesma estratégia que ele e tentar atacar logo de início. Porque era bom que a gente conseguisse um pódio, né? Certo, vamos esquentar o carro nessa volta. Vamos testar as marchas. Passe por todas elas se puder. Que é assim, pessoal. Agora é importante porque depois no final da corrida este circuito tem uma particularidade que é
desgaste de pneus excessivo. E se não, eu não sei se não houvesse carro para luta no final da corrida, estes pneus não iriam servir de nada. E gente, acabou. Ah, meu, sério? Vou falar a volta da apresentação que eu fiz porcaria. O que eu estava a dizer era: se não tivesse carro no final da corrida para usar estes pneus, era indiferente. Vamos lá. Desvia-te, Zé, pelo amor de Deus. Eu arrisquei-me aqui com o Verstappen, não era a minha intenção. Eu arrisquei-me ali um bocadinho com ele, não era para ter acontecido isso, mas às vezes é o que é, né? Vamos lá. DRS está sendo ativado nessa volta. Você pode usar o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Olha, olha. Ah. Bom, já tá. Já tô a cagar tudo, né? É possível que você sofra uma saída de frente agora, que está no vácuo do carro à sua frente. Tente ultrapassar o mais rápido possível. Vamos lá, malta. Eu vou tentar sempre manter a calma, porque o importante aqui é o DRS. Eu não posso estar aqui a gastar DRS à tonta. Depois vai-me ser necessário, né? Não tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Vamos lá. Está bem disputado aqui à frente. A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Vamos lá. Bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Malta, pessoal, é o que eu ouvia. É o que eu tinha. A sério? Caralho, mano, é o que eu tinha explicado. Vamos ter que ir com calma. Embrulhei-me 3, 4, 5 vezes, não conseguia dizer nada, velho. Pô. A sério, mano. Entretanto, assinamos a volta mais rápida, né? 1,17,808, ou 1,17,3, ou 1,17,803, como vocês queiram chamar.
Vamos dar tempo da bateria recarregar, ok? Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Vocês sabem que este senhor está aqui à frente. Já foi companheiro. Aliás, o Ricardo já foi companheiro de Norris na McLaren. Inclusive, amigos. Mais foi o Norris com o Sainz, né? Que era uma amizade, estava ali, ainda é, né? É, curiosamente, pessoal, o Ricardo ganhou a última corrida dele na Fórmula 1 em 2021 ou 2020? Foi num desses anos com a McLaren, que é pessoal, em Monza. Ver. A gente estamos a manter-nos sempre na causa do Norris, a poupar a RS e a consagrar a ultrapassagem. Vamos lá. Curiosamente, a malta está toda junta, né, pessoal? A janela do pit stop está aberta. Aumente o ritmo antes de entrar. Norris atrás. Ele está com pneus macios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 6 voltas. Achamos que ele tem mais uma parada. O tempo na última volta foi de 1:20.05. Ok, Danny. Vamos escolher bem os momentos de usar o ERS. Daqui pra frente é importante manter a consistência. Até agora. Entre no box nessa volta. Olho na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade. A malta tem toda junta, né, pessoal? Oi, vamos o pino de Você só tem mais uma parada. Ok, não foi bem o que precisávamos, infelizmente. Mas escuta, não se preocupa. Bola pra frente. É hora de se concentrar no resto da corrida. Eu acho que sim, Zé. Isso é o principal, né? Vai, agora! Parada fantástica. Boa. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Não tivemos problemas nas boxes, o que foi excelente. Parada de 2,5, até se calhar deixa-me um bocadinho mais rápido. Mas... Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. O mal é que estas boxes são tão longas, né? Porque a gente acaba que perde bastante tempo. Independentemente
de problema não nas boxes, a gente perde muito tempo porque estas boxes são gigantescas. Ainda mais se a gente tivesse tido um problema na box, como não tivesse ficado preso, isto ia ser lunitivo. Eu não sei. Olha aí a brincadeira, Zé. Eu peço que fico perdido desde sentir o carro quando sai da box, mano. Impressionante. Bora. Mas é o que eu estava a dizer. Precisamos pressionar agora. Use o botão de ultrapassagem para ter mais potência. Yuki está entrando nos boxes. Que malta, agora é o ponto da situação em que eu vou realmente guardar muita RS para o final de... da corrida, né? Sargent está nos boxes. Pessoal, provavelmente isto é a malta que vai parar ainda, digo eu. A diferença com o carro da frente é de 12,8 segundos. Ele está com pneus médios gastos. Os pneus do carro adversário já rodaram 8 voltas. Achamos que ele tem mais uma parada. O tempo na última volta foi de 1:20.1. Malta, proposta aqui. Para o carro da frente, 11,9 segundos. Proposta aqui é a gente tentar manter a consistência. Isto não vai ser fácil lutar contra uma Red Bull e uma McLaren cheias de fome de ganhar, né? E eu estou em posição de ganhar a corrida, né? Mas... sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 7,4 segundos. Vamos ver. Não tem nada errado com os pneus. Se concentre em pilotar. Vamos lá, malta, que isso aqui ainda pode ser nosso. Okay, é para poupar a gente pouco. É hora de aproveitar a chance para fazer uma volta rápida. Vamos lá, pisa fundo.
Parabéns. Belo trabalho com essa meta. Vamos lá, pessoal, que a gente estamos a deixar toda a gente para trás, né? Não sei como está a dar certo. Um gajo desses caras se concentra, pessoal. Que é grande merda isto, filho. Estou bem, estarem a ouvir a merda do cão. Isto tem que ser. Vamos lá, pessoal, faltam 3 voltas para acabarmos a corrida. Sério? Vamos lá, pessoal, faltam 2 voltas para acabarmos a corrida. Opa, aqui foi mal, aqui foi mal, aqui foi péssimo. Aqui foi muito mal, meu. Mas nós estamos a conseguir, pessoal. Estou satisfeito até porque a gente estamos a conseguir um desempenho bestial, na minha opinião. Não descemos de praticamente 2 segundos. Claro que desce sempre um bocadinho, mas nada disso. Nada de muito grave também. Estamos sempre na casa de 1 segundo 900 para o Verstappen. Ele nunca desce, nunca está a descer para além disso. O problema é a volta rápida dele, né? Contra a nossa, que não existe. E eu teria essa opção, mas ele tinha que estar muito mais atrasado do que eu na corrida, né? De outra maneira, é impossível marcar a volta rápida agora. Mas também, pessoal, vou dizer uma coisa. A razão pela qual ele não está tão próximo de nós é porque ele tem o Norris colado atrás dele. Isso está-me a facilitar a vida a mim enquanto eles dois brigam para... pela segunda posição, e eu estou aqui a tentar mandar a corrida, né? Ok, aqui foi um erro meu. Vamos ver.
eles brigam pelo segundo lugar, enquanto eu estou a tentar manter-me sempre à frente, estou a conseguir, né? Até se não fosse isso, se o Verstappen tivesse sem ninguém atrás ou que alguém que não lhe fizesse frente, né? A gente provavelmente estaríamos com mais problemas em a tentar Essa nos é sua manter. última volta da corrida. Agora assim não, né? Assim não. Isso vai fazer o quê? Vitória, se nada correr mal, a gente consegue a primeira vitória na temporada em casa da equipa, pessoal, incrivelmente. Porque esta equipa é italiana, né? A gente estamos em casa sério, da Racing Bulls ou da Carp, não sei o que chamar. É porque gostava mais, pessoal, eu na altura gostava muito mais de Toro Rosso, né? Toro Vermelho em italiano é Toro Rosso. Que é Red Bull, né? Red Bull em italiano é Toro Rosso. Muita gente não sabe, mas é. Mas as pinturas estão cá, é o que interessa, né? Mas a pintura está muito idêntica ao que era, né? Só faltava o nome. Ali diz Red Bull e tudo. Acho que está bom. Vamos lá, pessoal, para a primeira vitória da temporada. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa daqui para a frente. Concluir mais vitórias, pessoal. E a nossa, a corrida na Imola. Curtiram? Não estava à espera deste riso do Ricardo, por acaso. Foi muito bom, gostei bastante. Que desempenho! Que vitória! Uma salva de palmas para Daniel Ricciardo! Excelente vitória na casa da escuderia, David. Eu tenho certeza que a torcida está feliz da vida com o resultado e com o grande esforço da dupla de pilotos da equipe. Vencer em casa é sempre legal. Foi bom, né? E veja, estão saindo Foi agora. muito bom. A RB tem a Muito, reputação muito, muito de bom. formar Muito bom talentos mesmo. Que sensacionais. corrida, E meu. nós podemos ver isso aqui. Vitória inacreditável. Que corrida, meus amigos. Que corrida, sei se quer dizer. Depois dos resultados difíceis, agora temos aqui o merecido, né? Uma vitória em casa, meu. Muito bom. Espetacular, meu. Espetacular. Fiquei com pena de não ter havido o aperto de mão entre ele e o Verstappen. Às vezes já há, quando, não sei em que circunstância que isso acontece dentro do jogo, mas sei que de vez em quando acontece com os pilotos. Não sei é se é numa ordem ou não. Se tivesse havido, eu tinha tirado uma print e ficava E assim na nossa encerramos cena, né? mais um fim de semana da Na nossa. Fórmula 1. Lado bom é Aqui que temos mais corridas vindo aí. no coisa, Fiquem né? ligados aqui para Na tampa. acompanhar. Bom, pessoal, o que é que acontece? O Tsunoda foi de 13º a 12º, não fez praticamente nada na corrida inteira. Nós fomos de 4º a 1º, ok? E incrivelmente, incrivelmente, o que é que acontece aqui nesta qualificação? É o seguinte, o Verstappen faz um 17.625 contra um 17.644 meus. Eu por pouco não baixava este tempo e marcava a volta mais rápida. Ainda marcaria 26 pontos. Só que acontece que esses pontos chegaram com o Max Verstappen e nós conseguimos o principal, que foi a vitória. Pessoal, vamos ver aqui os melhores momentos. Desculpem assim, tá? Vai ser mesmo momento, desculpa. Malta, eu vou ter que parar o vídeo porque estão aí, malta, estão aí junto. Vou ter que parar o vídeo agora, senão vai ser complicado. Peço desculpa, vamos ficar por aqui. A corrida está feita, que é isso que me importava, ok, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixar aquele like, se não se esqueçam de partilhar. E a gente continua lá, se calhar, à tarde, ok? Até o próximo episódio e fui.